Olá pessoal, bem-vindos a todos, bem-vindos ao canal Dicas de Enfermagem e de Fisioterapia com Josinélia Matias. E vamos para mais um vídeo super interessante a pedido de alguns inscritos aqui no canal. E você que ainda não é inscrito, que está chegando aqui no canal, também se inscrevam, deixe seu joinha, faça aqui seus pedidos, o que eu posso estar postando em outros vídeos, e é um canal bem interessante, cheio de conteúdos, principalmente para quem é da área da saúde e também para outras áreas. Assim, no meu ponto de vista, conhecimentos, bons conhecimentos nunca é demais. Então, nós temos aqui o vídeo hoje sobre a furosemida, que é a diluição do furosemida. A furosemida, por sua vez, é um diurético que atua na função renal, diminuindo assim o acúmulo de líquido no organismo. Então, temos uma prescrição médica, que é primeiro, foi prescrito, uma prescrição médica foi prescrito 10 miligramas de furosemida por via endovenosa. Segundo, existem ampolas de 2 ml por 20 miligramas, ou seja, em cada ml de furosemida existe 20 miligramas. Temos aqui letra A. Quantos ml devemos administrar? Conforme aqui essa prescrição, ele pediu 10 miligramas. Sabemos que em cada ampola contém 2 ml por 20 miligramas. Então, quantos ml devemos administrar de furosemida? É um cálculo bem simples. A gente nota aqui que já está bem fácil, conforme a prescrição médica, ele colocou em miligramas. Então, a gente pode organizar nosso cálculozinho, nossa fórmula, colocando o seguinte: o que é miligramas, a gente vai colocar um abaixo do outro, que é ml, a gente vai organizar aqui. Então, temos 20 miligramas de furosemida. Vamos botar aqui 10 miligramas, que foi o que o médico pediu para administrar. Sobre ml, nós temos 2 ml aqui. Então, a gente organizou. Deixou tudo, cada um no seu canto. A gente vai agora fazer nosso cálculo. Então, vamos proceder da seguinte forma: 20 miligramas está para 2 ml. Assim como 10 miligramas está para X. A gente não sabe. Então, a gente nota aqui que é uma regrinha de três, onde a gente vai fazer a multiplicação esse com este. Bem simples, né, gente? Então, vamos ver aqui o nosso resultado. É 20 vezes x, que igual a 10 vezes 2, que é resultado 20. Então, x vem para aqui. X vai ser igual a 20 dividido por 20. Então, o resultado x vai dar igual a 1. O resultado final aqui, x é igual a 1 ml. Ou seja, a ampola contém 2 ml. Por 20 miligramas. Então, a gente vai, significa que a gente deve aspirar dessa ampola aqui, após todo aquele processo de lavagem das mãos, preparo da bandeja, a gente vai pegar uma seringa e aspirar apenas 1 ml de furosemida. Ok? Então, é isso aqui, pessoal. Um cálculo bem simples que eu deixo para vocês sobre cálculo de furosemida, a diluição do furosemida. Geralmente o médico pede para diluir com água destilada. Então a gente tem que seguir
Sempre a prescrição médica. Então, se vocês gostaram aqui do vídeo, muito obrigadas. Não se esqueçam de deixar o joinha e até o próximo vídeo.